Olá pessoal, Wagner Flashes aqui, e é o seguinte, vamos dar uma zoiada aqui em mais um mod map do Brasil aqui, é o Detail Map, tá? Versão aqui para a versão 1.43 do jogo, que é assim, deixa eu explicar aqui, é uma versão gratuita do jogo, do Detail Map, tá? Tem, parece que 12 cidades do estado do Paraná. É só no Paraná, tem 12 cidades do Paraná. Essa é a versão gratuita, a versão de testes, demonstração, tá? É a demo. E quem gostar no mapa, se interessar, então tem o mapa inteiro para comprar lá com... acho que é 14 cidades. Acho que é 20 cidades, acho, do Paraná. Mas cidadezinhas maiores do Paraná, um pouco mais cidades, mas no... é só o Paraná, tá? Uma partezinha do Paraná. Eu vou fazer o começo, eu acabei de baixar o mod aqui, né? Acabei de baixar o mod. E vou fazer do começo do mesmo jeito que eu fiz em outros mods de mapa. Para quem não sabe como é que instala, mapa aqui no Euro Truck Simulator 2. Esse mapa, ele é standalone, tá? É igual o mapa Brasil Norte e tal, coisa e tal. Ele é um mapa standalone, ou seja, ele funciona sozinho, ele tem que funcionar sozinho. Não pode ser colocado junto com o mapa original do jogo, nem com as DLCs do jogo. Então, não é igual o mapa EA, por exemplo, que fica o mapa da Europa aqui, o mapa EA do lado ali, tá, né? Coisa e tal. Esse aqui é diferente, ele é sozinho. A hora que você abrir o jogo, vai aparecer só ele, sem o mapa original. Você só pode jogar nesse mapa, tá? Então é diferente. Eu vou partir do princípio aqui de como é que faz, né? Para mostrar, eu já fiz isso em outros vídeos, mas quem não assistiu achou esse vídeo aí. Então eu vou mostrar do princípio como é que faz para instalar esse mapa aqui do comecinho, tá? Então a primeira coisa que você vai fazer aqui na página inicial do jogo, você vai vir aqui, ó, em gerenciar perfis. Primeira coisa, gerenciar perfis, tá? Aqui embaixo, novo perfil. Vai ter que criar um novo perfil. Beleza? Coloca o nome do perfil que você quiser aí. Eu coloco, quando é mapa assim, eu coloco o nome do mapa, né, que é para facilitar. Então, tem o mapa, escolhe a foto de um cara feio pra caramba aí. Escolhe um dos pavorosos, né, que mais que, né, puta, tem nego feio, pá, deve ser um pior que o outro nessa desgrama aqui. Escolhe a foto do cara feio aí, escolhe a marca do caminhão que você quer aqui, qualquer aí, né, preferente, do jeito, tal. Escolhe o logotipo da empresa, escolhe o sexo que você quiser colocar aí, tá, fica à vontade, tá, né. Não tem problema nenhum, escolhe o sexo. Bota o nome da empresa aqui. Vou botar aqui, teste mapa detail. Aqui eu vou criar um perfil só para fazer, né? Você cria seu perfil normal. Aí o seguinte, que é importante, a parte aqui é importante é o seguinte. Criou o perfil aqui, não pode vir aqui embaixo criar, tá? Não pode clicar nesse botão criar. Clicando no botão criar, ele vai automaticamente pro mapa original do jogo lá. E não tem como você colocar o mapa depois. Então não pode fazer isso. É importante essa parte aqui. Em vez de criar, clicar aqui no criar, antes disso você vem aqui em cima. Aqui, ó, gerente de mods. Vem aqui no gerente de mods. Aí você vai colocar o mapa, que no caso aqui, ó, detail mapa map 8.43.3 demo Josué, pá. Ou clica duas vezes nele, ou clica uma vez e clica na setinha, pá, pum, pum. Beleza, colocou o mapinha lá. Confirmar mudanças. Voltou para essa página aqui. Mais uma vez, presta atenção para quem não sabe ainda como é que faz. Não clica em criar ainda, tá? Vem aqui, ó. Módulo de mapa. Vai estar aqui Europa, que é o mapa original do jogo, né? O mapa original e mais as DLCs para quem tiver. Então, módulo Europa. Clica na setinha para baixo aqui, ó. E seleciona o mapa que você acabou de colocar aí, tá? Detail.mbd. Beleza? Importante isso aqui, tá? Importante essas duas partes aqui, né? Antes de clicar em criar, vem aqui no gerente de mods, coloca o mod lá no gerente de mods, né? Ativa o mod lá, bota para essa página aqui. Antes de clicar em criar de novo, vem aqui, ó, módulo de mapa. Vai estar aqui Europa, né? Que é o mapa original, você vai colocar aí o mapa detail.mbd, beleza? Fez isso aqui, é só clicar em criar aqui e bora pro mapa. Eu vou clicar aqui no criar, tá? Aí vai aparecer, vai vir aquele, abertura toda, aquela primeira viagem que você tem que fazer, que é obrigatório, aquela primeira entrega que tem que fazer, que é obrigatório. Eu vou fazer ela aqui. Depois que fizer ela, eu volto pra gente ver o mapa, como é que é, pra gente conhecer o mapa, tá? Então, eu vou clicar em criar e vou fazer aquela primeira entregazinha, depois eu volto pra gente ver, aí pra mostrar o mapa, conhecer o mapa, ver como é que é mesmo, tá? Porque com aquela entreguinha não dá pra ver nada, beleza?
Então tá aí, então eu fiz aquela primeira entreguinha que tem que fazer, né? Peguei com sede aqui Curitiba, fiz uma curtinha entreguinha aqui de Curitiba pra cá, aqui, ó. Da NB, FC, FG pra cá, bem curtinho. Então é o seguinte, o mapa é isso aqui, ó, tá vendo? O mapa é isso, ó, não aparece o mapa Europa aqui do lado, tá vendo? O mapa Europa não tem. Tem o mapa... Tem o mapa geográfico do Brasil aqui, quase que inteiro, tá vendo? Vai até aqui. É São Paulo, Minas Gerais aqui. Até uma parte da Bahia aqui, uma parte do mapa brasileiro aqui, mas não tem nada nele, né? É só aqui mesmo que... Não sei se a pessoa... São duas pessoas que fazem, tá? Não sei se eles pretendem continuar a fazer depois. Por enquanto, nós temos essas cidades aqui, ó. Aqui no Paraná. São José dos Pinhais, Curitiba, Campo Largo, Irati, aqui para baixo. Ponta Grossa aqui em cima. Lá em cima, Apucarana. Ah, tem mais aqui. Imbaú. Apucarana, Marialva e Londrina. Irati aqui. Aqui para cá, Guarapuava. Guarapuava. Aqui nós temos a cidade de Obras. Cascavel. E Foz do Iguaçu. Foz do Iguaçu e a cidade de Obras aí também, tá? É a seguinte, se dá pra jogar com o modo bus, ele tem rodoviárias. Então não é marcar. Aqui, rodoviária aqui, ó. Tem rodoviária aqui em Curitiba, aqui, rodoviária. Aqui eu não sei, aqui tem turismo. Aqui tem turismo, não sei o que é. Vamos ver aqui, vamos descobrir o que é esse turismo, que eu não sei o que é turismo. Rodoviária. Vamos descobrir. Vamos ver o mapa. Vamos pro mapa. Esqueci que quem sem caminhão não dá para você fazer isso aqui. Não tem como você fazer isso. Fica, pega aqui, não dá. Sem caminhão não tem como você fazer isso aqui. Que é acionar aqui câmera zero. Vou tirar esse negócio aqui. Sim. Antes de você comprar o caminhão, não tem como você fazer essa exploração de mapa, né? Nós estamos aqui. Eu esqueci que cidade que é essa aqui. Não sei que cidade que é essa aqui. Vamos ver aqui o que nós temos aqui. Ah, e os padrõezinhos, né, do jogo. Um aviãozinho voando lá. E tem o que é isso aqui? Posto de combustível aqui. Tem mais cidade para lá. E as empresas. A TBPL. Que eu não sei o que é, mas parece que não dá pra entrar. Ah, dá pra entrar sim. Grande aqui. Chaves tu. Aqui acho que não tem rodoviária. Não sei que cidade é essa aqui. Curitiba, Registro, São Paulo. Curitiba, Campo Largo, Registro, São Paulo. Curitiba tá para cá, então? É bonito o mapa, tá bem feitinho. Léo Turismo. Ponta Grossa, Londrina, Curitiba. Que é isso? Que é isso aqui? Nossa, que é isso? Greve? Que é isso aqui? Ah, só parte do nada.
Nossa, o que é isso? Um shopping? Uma multidão, hein? Nossa! O pessoal fazendo greve de empresa aqui? Eu não sei o que é, mas ficou legal. Não tem o nome ali do negócio lá? Ah, é uma balada, né? Entrada de alguma balada lá, ó. Ah, pô, vamos entrar pra balada ali. Acho que é isso. Ah, legal. Curitiba. Vamos lá pra Curitiba, conhecer Curitiba aqui. E Curitiba? Tem um McDonald's ali? 14, que deve ser rede de TV, né? Cursinho de combustível. Ah, um clube aqui lá. Ah, um clubezão counter aqui. É sim. Aqui é a rodoviária. Ah, aqui é a rodoviária aqui, ó. É a rodoviária de Curitiba. É isso? Não, aqui é a rodoviária. Aqui é a rodoviária de Curitiba. Rodoviária entrada. Vamos entrar por lá. Aqui é a rodoviária aqui, ó. Rodoviária de Curitiba. Tem uns busão parado aí. O modo já tem o modo de passageiros. Já vem com o modo de passageiros. Modo de bus eu não sei como é que é. Preciso ver como é que faz, como é que é o modo de bus. Se dá pra pegar por aqui. A entrada da rodoviária é por aqui. E aqui é a entrada. Aqui é a entrada da rodoviária. Embarque e desembarque. Tá, ó, é grande a rodoviária aqui. Nossa, grandona. Bem grandona. Boa, legal. Tem uns businhos parados aqui. Legal, ó. Rodoviária aqui, legal. Só não sei como é que faz pra fazer o modo bus. Rodoviária, rodoviária. Cadê o negócio do turismo? Deixa eu ver o que é esse barato de turismo. Turismo. Ah, tem uns passageiros para pegar aqui também. De hotel. E é como se fosse fazer turismo mesmo. Negócio meio, mais ou menos assim, ó. Tem uns passageiros para pegar aqui também no hotel. Aqui, ó. Esse turismo, então é isso aí. Aqui, Curitiba, tá legal. Curitiba, tá bonitinha. Tem rodoviária bacana. Ah, legal, mais um mapa só. É aqueles mapas pagos, né? Ponto de ônibus. Aí não vai. Ponto de ônibus. Legal. Volvo, concessionária Volvo. Ali não vai. Um aviãozinho ali. Igreja. Até botar uns pontos de ônibus. Legal, bacana. Tá bem feitinho, tá bonito. Legal. Tá bem feito o mapa, né? Passarela aqui, ó. Passarelinha. Seguir a rodovia. Seguir a rodovia de jatinho aqui.
Eu acho que eu tô indo pro lado errado. Ó, parquezinho, pessoa passeando aqui, ó. Legal. Ah, aquele negócio de arame lá dele. Como é que é, Jack? Esqueci o nome desse bagulho aqui. É legal, isso aqui é legal. Negócio teu, é um pequeno, isso aqui de arame que tem em Curitiba. Nós já passamos. Deixa eu seguir o. Eu acho que é até Ponta Grossa. Pra cá. Tô indo pro lado errado. Para seguir a rodovia, dá um pouco. Esqueci como é que é aquele negócio lá, cadê? Bagulho de arame. Sabe, não sei o que que é. Passarela aqui. Tá bacana o mapa. Ó, coisa rodoviária, hein? Que chique. Polícia rodoviária aqui. Chique, chique no último aqui. Campo Largo. É Campo Largo. Concessionária Mercedes. Postinho de combustível. Aqui não tem rodoviária. Só tem turismo. Ah, ferro velho. Ah, legal, ó. Bem bolado o ferro velho ali. Legal. Bonito. Tem um trecho de terra aqui, mas é fechado. Pedágio. Postinho. Olha que bonito o campo aqui. Legal. Isso aqui, epa, obras. Posto de combustível. Ah, aquela pedra ali, legal. Ponta Grossa. Tem rodoviária aqui em Ponta Grossa? Ah, aqui, pra cá.
Ponta Grossa. Rodoviária em Ponta Grossa, né? Como é que é essa? E a rodoviária? E a parte táxi, né? Cadê o busão? Aqui a entrada da rodoviária de Ponta Grossa. Legal. Passageirinhos ali. Rodoviária Ponta Grossa, legal aqui. Tá bem feitinho, né? O mapa. Tá bom. Bem feito, bem legal. Guarapuava, Cascavel, Apucarana, Londrina. Mais um ferro velho. Aqui é a cidade de obras. Opa, se afunda tanto assim. Ah, tem, aqui tem, aqui é, tem a carga, dá pra pegar essa carga aqui, ó. Dá pra pegar o carga ali, ó. Dá pra pegar o tratorzinho aqui. Fazer transporte do trator. Legal, não é bacana o mapa, hein? Legalzinho, muito bem feito, tá bom? É Detail Map com algumas cidades do Paraná. Chegamos aqui, aqui, Guarapuava. Não, não é? Pedágio. Bom, as estradonas boas aqui, Pablo. Pra rodar, né? Umas estradonas legais aqui, ó, bem. Guarapuava. Tem rodoviária em Guarapuava? Não tem rodoviária aqui? Acabou o mapa.
Aqui acabou o mapa. A rodoviária tá aqui, ó. Acho que é isso aqui. Aqui, rodoviária aqui, ó. Legal, ó, bem feitinha a rodoviária, né? Bacana. Muito bom. Legal, é a São Garcia. Eu tô voltando, eu tô perdido aqui já. Não sei onde eu tô. Nem onde eu tô, nem pronto eu vou. Ponto de ônibus. Legal, eu só não sei como é que é. Deixa eu ver como é que é. Se tem. Se dá pra colocar os modbus aqui. Não sei se coloca modbus igual no mais obras aqui. Está feia a coisa. Se coloca modbus. Polícia rodoviária. Irati. Cadê a Irati? Irati está ali. Ah, legal. Eu não sei se coloca o modo estradinha de terra, vai? Não. É, se coloca um modbus feito pelos outros, maquinona passando ali, ou se ele tem os modbus próprios dele. Deixa eu, vamos verificar isso aqui. Vamos ver o mercado de trabalho. Pelo menos aqui no mercado de trabalho não tem passageiros para fazer. Ah, passageiros, aqui, ó. Passageiro de Curitiba para Ponta Grossa, passageiro de Curitiba para Ponta Grossa, Curitiba para Ponta Grossa. Passageiros, vamos pegar uma passageira para ver como é que é. Rodoviária. Tem três cores de rodoviária. Não sei qual a diferença. Vamos pegar. Deixa eu pegar. Ah, vem com caminhão. Vem com um caminhão. Vem de caminhão. Mas tem que colocar uma de banzas. Vamos colocar um só para testar? Pera aí, eu vou colocar um modo de buzz aqui para ver se funciona. Deixa eu dar um tempinho, eu vou dar uma pausa no vídeo aqui e colocar um modo de buzz para ver se dá certo. Agora acho que vai. Eu fiz um. Eu bot, comprei, eu peguei um. Coloquei um modo de buzz aqui, fiz uma trapaçazinha para poder comprar ele lá, né? De dinheiro e coisa e tal. Eu comprei esse modo de buzz agora, ó. Para passageiro já apareceu diferente aqui. Passageiros, ó. Bora lá então buscar os passageiros na Rondon Viária de Curitiba, ver se dá certo. Ver se dá certo agora. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Esquerda, esquerda. Vire à esquerda. Virei à esquerda. E agora? Aqui, ó, a entrada rodoviária é aqui. É isso? Ah, é. Mas como é que pega o serviço aqui? Ah, a entrada rodoviária é aqui, mas como é que eu pego? Onde é que pega a carga?
Cadê aquele negocinho de pegar os... Pegar o serviço? Aqui, aqui, ó. É isso? Aí. Da viagem. Recalculando a rota. Recalculando. Esqueça aí. Calculando uma... Bom, vamos calculando. Calma, recalculando menina. A... Esqueça aí. Recalculando. Recalculando a rota. Calculando uma... Bom, vamos... Esqueça isso. Aí, calma, menina. Uma nova rota. Que coisa, menina doida. Ok, vamos recalculando lá. Recalculando a rota. Bom, vamos calculando uma... Recalcul... Esqueça mas, isso. Que doida. Bom, vamos calculando... Recalculando... Recalculando... Esqueça isso. Calculando... Bom... Calculando, recalculando aqui. A... Esqueça aí, recalculando. Bom, vamos... Esqueça aí, recalculando... Calculando uma nova... Bom, vamos... En... Esqueça isso. Entenda-se. Eu encontro uma nova rota. Recalculando a rota. É, aí dá pra fazer... Dá pra botar mó de busão aqui, sim. Ó, já deve ver que dá pra botar, botar mó de busão aqui. E fazer as entregas de busão aqui de passageiro, ó. Dá pra fazer, tá? Beleza, ó. Dá pra botar, é, os, o modo de passageiro já tem nas rodoviárias. Não precisa colocar. O modo de passageiro já tem nas rodoviárias e naqueles negócios de turismo, nos hotéis lá, já tem pronto os... Siga em frente. Os modos de passageiros. Aí você tem que colocar o modo de busão. Tem que colocar os modos de bus. Né? Pra poder fazer com o modo de bus, dá certo? Aí eu achei... Continue à esquerda e depois continue em frente. Eu achei um outro bugzinho. Siga aqui. Em um frente. Um outro negócio meio malucão aqui, um negócio malucão aqui no mapa. Aqui no, é, no mapa. Oh, o som do urso, o som tá alto pra caramba lá no coisa de som lá nas opções, mas não tá aparecendo som aqui. Não é assim não, som no outro perfil aparece bastante o som. Tem mais som que isso aqui. A polícia rondão diária. Tá, vamos passar um pau só aqui, né? Tá, estamos fugindo da polícia, isso, multa, vamos multar. Estamos só fazendo teste, não? Aqui aí tem que colocar outros modos de chuva, aqueles outros modos. Modo de coisa aqui para ver se funciona nele também. Quer ver? Deixa eu mostrar um troço que eu achei aqui, um bug que eu achei. Quer ver? Ó, deixa eu parar, vou ter que cancelar essa viagem. Aí vem aqui, concessionárias. Concessionárias, aqui ó, concessionária Scania. Visitar concessionária tal. Ó, concessionária Scania. Não tem veículo nenhum aqui. Tem nada. Aparece MAN, TGX, Efficient Line e não tem nada aqui dentro, tá vendo? Tá aparecendo o modo bus, que é o modo bus que eu tô. Se eu tivesse, quando eu abri aqui antes de pegar o modo bus, tava aparecendo o caminhão que eu estava. Então dentro da concessionária, concessionária Scania que aparece aqui, aparece aqui, ó. Aqui vocês não vão ver que a minha face canta em cima aqui. Mas aqui nesse cantinho aqui, ó. Aqui nesse canto aqui, onde eu tô apontando aqui, tá embaixo da minha facecam, tá escrito MAN Concessionária Berlim. É, tá escrito desconto de 50% para todos os caminhões e acessórios. Tá escrito aqui nesse cantinho onde tá a minha facecam. Aqui também tá escrito MAN TGX Efficient Line. Mas não tem nada, não, ó, não tem veículo nenhum aqui. Aparece aqui, agora tá aparecendo aqui o busão porque eu tô com ele. Antes do busão tava aparecendo o caminhão que eu estava, então não aparece nada aqui nessa concessionária, quer ver? Concessionária. Essa é a concessionária Scania que tá aqui. Vamos na concessionária Volvo. Ó, concessionária Volvo, a mesma coisa. Aparece MAN Concessionária Berlim. Mesma coisa, MAN TXX. Não tem, tá vendo? Concessionária MAN. É, Volvo também não tem. Uma outra concessionária. As duas concessionárias aqui, ó. É Volvo Curitiba. E a Scania São José dos Pinhais não existe, não tem nada. Concessionária Iveco. A Iveco tem. A Iveco tem. Iveco tá certa. Tem o modelo 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8. Tem os 8 modelos Iveco. Iveco tem. A Iveco aqui em Guarapuava. Tafi, Cascavel. A DAF também tem. A DAF tá certo, ó. Modelo 1, modelo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Modelo 11. A DAF tá certo. Mas só a DAF das concessionárias que eu achei aqui, ó. Das 4 concessionárias que eu já achei aqui, e o mapa não dá nem zoom nem nada. Só a DAF aqui e a IVEC funciona. A Volvo que tá aqui não tem nada, e a Scania também não tem nada. Tá, mas tá aí, pá, beleza. Foi o. Não dá pra dar zoom porque eu tô no concessionário, não dá pra dar zoom sim. É, esse aqui é o mapa, então, mapa Detail Map, né? Detail Map, tá aqui, é um mapa aqui do Paraná, com algumas cidades do Paraná. Essa é a versão, não sei se é por isso também. Essa é a versão demo, uma versão gratuita com algumas cidades. Só o mapa não é gratuito, ele é comprável, tá? É para comprar. Aí no comprado deve ter mais alguma. Aqui tem, acho que é 12 cidades que eu falei, né? São algumas cidades aqui. Se você comprar, tem mais cidades disponíveis aqui. Mas não é muita coisa, não. Parece que são 20 cidades prontas aqui no mapa comprado, tá? É o Detail Map, que é um mapazinho do Paraná aqui. Tem rodoviárias. Já as rodoviárias já tem o modo passageiro, né? Tem várias companhias aí que dá para comprar, para fazer carga, as coisas e tal. Os campos papum. Eu achei legal, bem feitinho o mapa. Legal pra caramba, bem bacana. Só com o detalhe desse problema das concessionárias aqui. Eu não sei se é por ser essa versão gratuita aqui que tá assim, na versão paga sai normal, os caminhões e tal. Não sei. Mas aqui nessa versão demo aqui, não, as duas concessionárias da Scania e da Volvo não funcionam, tá? Beleza, pessoal? Mais um mapinha disponível então, tá? Um mapinha standalone. Detail Map. O link para download está aí na descrição do vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado, tenham curtido. É uma mapinha legal, bonitinho, gostei do mapinha, né? Apesar de ser pequenininho, tem poucas rotas disponíveis aqui, coisa e tal, né? Mas é legal, bacana. Beleza? Deixa aquele like no capricho pra gente aí. Ficamos por aqui. Aquele abração e até a próxima, hein?